Olá meninas, tudo bem? No vídeo de hoje eu venho compartilhar com vocês a resenha dos batons Nude Ultra Matte da Avon. Essa belezinha que me chamou atenção pela embalagem. Quem gosta de nude, encontrar uma embalagem dessa com essa chamada, eu acho que é um prato cheio. Achei muito bem pensado, criativo, embalagem de cara já chama atenção. Letras em destaque, escrito nude com algumas tonalidades que lembram esse tom de batom. Eu estava de olho há um tempo querendo adquirir, fui em uma lojinha ver se tinha disponível e cheguei junto com os batons. Eles estavam acabando de receber a linha completa, todas as cores. Fiquei doida, mostrei lá no Instagram um videozinho com as tonalidades e me apaixonei por duas. Ganhei da lojinha Cheiro Bom Presente, fico aqui no Rio de Janeiro. Muito obrigada à loja pelo carinho. Por lá, cada um tá custando R$ 18, tá? Já vou adiantar aqui pra vocês. Essa linha Nude Ultra Matte conta com 9 tons de nude, tem desde o mais clarinho, rosinha, até o mais intenso. Mostrar logo pra vocês as minhas escolhas, foram esses dois batons aqui, cor Nude Ultra Matte e cor nude cacau. Foram as duas cores que eu mais gostei. E já tô usando o meu favorito, que eu mais tenho aplicado. Vocês vão conferir já já aí na aplicação. Resumidamente, são batons mate. Tem textura cremosa, não são aqueles batons em bala seco e nem muito hidratante. O acabamento dele é um mate confortável, não é aquele mate secão que racha no bico, que muito menos você se sinta desconfortável. Pelo menos essa é a sensação que eu tive com esses batons. É experiência particular. Achei a pigmentação boa, é aquele estilo que você aplica e ele já pega no lábios, que eu não senti que eles mancharam os meus lábios. Aqui vocês estão vendo, já estou alguns minutos com ele e ele fica bem uniforme. Vou mostrar para vocês agora a aplicação, que eu acho que fica melhor para vocês analisarem quanto à textura, à pigmentação e o resultado final. Esse é o nude cacau, que na minha opinião é daqueles nude que tem um fundo rosadinho, que tem uma mescla entre marrom e um rosadinho. Consigo visualizar bem a diferença quando coloco um do lado do outro, ó. Esse aqui é o nude cacau e esse aqui é o nude ultra mate. A textura dele é cremosa, confortável, de início, nos primeiros momentos ele transfere, apesar de pouco, mas sim transfere. Mas não perde o tom por completo, continua por um bom tempo. E na minha opinião, gente, dentro dos testes que eu fui compartilhando lá nos stories do Instagram com vocês, que eu acho que é bem essencial, assim vocês conferem já a performance, já vão analisando na real a experiência, julgo dizer que tem uma ótima duração. Nos dias que eu usei, ele atuou super bem, apliquei cedo, na hora de sair, e no final do dia, eu cheguei em casa, ele estava ali ainda aparente, não tão intenso quanto no início, mas sim com uma pigmentação boa ao redor dos lábios. Perde-se quase que por completo só no centro, aqui nessa área onde é mais úmida, onde a gente realmente toca mais ao comer, beber. Um batom que não tem nada de brilho, ele dá esse resultado de lábio opaco, confortável. Nude Ultra Matte é aquele que eu mais tenho usado, que vocês têm conferido nos últimos dias. Ele já é um nude com fundo bem marrom, um marrom meio terra. Aqui eu botei para vocês verem a diferença. Nude terroso, nude meio canela. Na minha opinião, é um nude bem versátil, que combina com todos os tons de pele, fica bem em todos os estilos e eu particularmente adoro. Foi um dos primeiros que eu vi e gostei. Nos primeiros momentos, ele até transfere, como eu mostrei aqui para vocês. Mas passado mais alguns minutos, ele não transfere tanto. Vou fazer o teste aqui desse lado aqui, deixa eu tentar. Ó, acaba sendo menor proporção. Transfere ainda, mas bem leve. E essa foi a resenha de hoje com os batons Nude Ultra Matte da Avon. Eu, em particular, gostei tanto da pigmentação, da proposta da embalagem, então nem se fale. E o preço eu não achei muito absurdo dentro do que ele entrega. De pigmentação, de acabamento, de efeito no geral. Espero que vocês tenham gostado da resenha. E não se esqueça, compartilhe aqui com a gente sua opinião, sua experiência, se você já testou esses batons. Vai ser super importante pra gente saber a atuação, pigmentação com outras bocas. Vou ficando por aqui, deixe seu like, se inscreva pra ficar por dentro dos últimos vídeos. E a gente se encontra no próximo. Beijo, fique com Deus e obrigado pelo carinho. Tchau, tchau.